Vamos ver se aquelas Maczices do comercial do McDonald's são boas de verdade. Então partiu. Luísa Sonza, promoção do quarteirão com bastante batata frita dentro. Que isso, muito bom. Simone Simaria, top sundae de caramelo com batata frita. Nossa, um clássico. E Mac Cheddar com bastante molho barbecue. Uma combinação impossível de ficar ruim. Jorge Matheus, Mac Chicken com adicional de chicken nuggets e, claro, um pouquinho de molho de mostarda. Sensacional, porque pra mim frango nunca é demais. Tem também o Big Mac com um milkshake de morango. Surpreendentemente bom. E Ludmilla, que é um cheddar com bastante molho de ketchup. Bem bom. Ah, e tem o meu, claro, que pra mim é o melhor de todos. Tortinha de banana com casquinha de baunilha ou sundae de caramelo. É sensacional. E pra mim, o prêmio de melhor Maczice vai para Simone Simaria. Confesso que a minha Maczice é a melhor de todas. E a sua? Qual que é?